Oi, pessoal, então o vídeo de hoje foi algumas dificuldades que eu tive aqui na Espanha que eu vou passar para vocês, tá? É a primeira vez que eu cheguei aqui, eu não acostumei com frio, eu tinha que colocar um monte de roupa em cima, né? Eu lembro até hoje, né? Que eu lembro que quando nevou um pouquinho aqui, eu caí na neve, nossa, eu passei vergonha, o povo ficou todo me olhando, né? E a dificuldade também você acostumar aqui na Espanha, acostumar o idioma, acostumar com a comida deles, acostumar o jeito que eles vestem, acostumar com tudo aqui, o jeito que eles bebem aqui, né? Tem que acostumar como que eles bebem aqui. Então, para mim, foi um pouco difícil adaptar aqui no começo, né? Depois, no começo foi difícil, né? Para vocês fecha muitas portas. Se você não saber o idioma, as portas fecham, né? Então, eu falava espanhol, mas não muito bem. Eles não entendiam meu espanhol. Não sei por quê, pessoal, mas eles não entendiam nada que eu falava. Era portunhol, não sei o quê. Eu fazia uma mistura lá que eles não entendiam. E pra vocês terem uma ideia que como eu me esforcei em falar espanhol, foi a minha mãe tinha conseguido para mim um trabalho para cuidar uma criança. Né, a criança, eu fui lá fazer a entrevista, a mulher gostou de mim, o menininho também. O menininho não queria que eu fosse embora, queria que eu brincasse com ele, queria que eu brincasse com ele, né? Mas a mulher conversou comigo. Aí a mulher falou: "Ah, você trabalha de canguro? Você trabalha de babá, né?" Aí eu olhei assim, eu trabalhar de canguro? Que é canguro? Eu não sabia nem que era. Eu ia pra minha mãe também mais ou menos já sabia, mas minha mãe não queria atrapalhar, porque a entrevista era minha, né? Aí eu fiquei, canguro, canguro, canguro. Aí eu fiquei com isso na cabeça de canguro, canguro, né? Aí a mulher: "Ai, meu filho gostou de você, meu marido também, mas infelizmente não dá, porque eu quero uma pessoa que fale espanhol com meu filho, para não pegar outro idioma igual você fala português, não dá, né? Então eu sinto muito, esse trabalho não vai dar para você." Nossa, eu saí chorando, gente. Essa foi a dificuldade que eu tive, falando: "Não, eu vou ter que aprender." Aí eu comecei a escutar a rádio. Escutar, eu repetia tudo que o povo na rua falava. Eu não falava nada, eu ia na padaria pedir pão, eles não entendiam. Eu olhava assim, eu fazia o gesto com o pão assim, eles falavam pão, aí eu falava: "Ah, é pão." Então eu repetia tudo que eles falavam. E essa foi mais a dificuldade mesmo, por causa do idioma. Aí depois que eu já aprendi a falar, eu já aprendi a falar o espanhol, que eu já tava gostando do idioma. Eu falava mal, mas eu falava, né? Eu falava mal, mas eu falava o espanhol daquele jeito, né? E eu tava me achando que eu sabia falar espanhol, a garota que acha, né? Que sabe, mas não sabe nada. Aí depois passou um tempo já, que eu já tava aqui. Aí eu vim morar nesse bairro que eu tô agora, que é Esparragueira, porque quando eu conheci, minha mãe fez eu fazer a entrevista, eu morava em Barcelona e Hospitalet, e agora eu moro em na Barcelona, mas é Esparragueira. Aí eu vim pra cá, aí eu não sabia nada, nossa, não tinha ninguém aqui, não sabia nada. E aqui no meu bairro eles falam catalão e espanhol, né? Eles falam os dois. Aí eu peguei e falei: "Ah, então tá, eu vou ter que aprender a falar primeiro o espanhol para depois eu misturar com o catalão." Aí eu fui já hasta hoy, yo hablo muy bien español, mira. E eu já, às vezes eu misturo, pessoal, eu quero pedir desculpa para vocês, porque às vezes eu misturo o português com o espanhol, porque isso já faz 11 anos, porque eu já conheci meu marido, né? Já tem 11 anos que a gente se casou. Então eu falo com ele só espanhol.
Às vezes meu marido também mistura um pouco com o português e assim vai o idioma. Mas aí a dificuldade aqui eu acostumei rápido, não foi, para mim não foi difícil. É, o único foi difícil assim de conhecer gente, de não ter documento, porque aqui você para abrir conta no banco, para tirar até carteira de motorista, tem que ter um NIE, senão você não tira a carteira de motorista. Então foi assim que eu comecei a falar o idioma, foi conversando com as pessoas. É, eu quase não tinha amiga brasileira, porque aqui onde nós mora é difícil achar agora, né? Agora não, agora eu já tenho bastante. Mas na época era difícil, eu só conheci essa amiga minha que me ajudou a ter trabalho. E só isso, foi com o idioma. Foi depois, eu com o tempo, eu não fiz curso de espanhol, eu aprendi sozinha. Aí depois que eu conheci meu marido, ele me ajudou mais com o idioma, né? E mas todo mundo fala: você é brasileira ou não é brasileira? O que vocês acham, pessoal? Sou brasileira, sim. Eu sou de São Paulo, capital. E eu nasci em São Paulo, lá no Brasil, São Paulo capital. Só que a família do meu pai, minha avó, é japonesa. Por isso que vocês falam e os japoneses são muito branquinhos de pele, assim. Então, minha avó era japonesa. Por isso que aqui eu acho engraçado, porque aqui o pessoal que não conhece meu marido fala que meu marido é brasileiro e eu não. Eles falam que meu marido é brasileiro e eu não. Aí meu marido: não, eu sou espanhol, porque meu marido é moreno. Só que ele não gosta de sair muito nos vídeos, sabe? Aí por isso que eu gravo ele assim um pouquinho, assim, pra vocês verem. Então, dificuldade assim eu tive mais pra arrumar trabalho. Para arrumar trabalho, sim, pessoal, porque aqui não tem jeito. Aqui eles pedem para vocês verem. O último trabalho que eu tenho agora, que eu vou todo domingo, eles na entrevista eles já pediram documento. E eu fui arrumar documento para. Eu fui arrumar, desculpa, eu fui arrumar trabalho para minha amiga, né, que ela tá precisando também. Falar: já que ela não tem trabalho, eu vou dar uma forcinha para ela no restaurante, ver se. Não, pessoal, os restaurantes é tudo documento. Sem documento eles não pega pessoa, nem empresas, nada. Tem que ser tudo documento, com documento, ou a pessoa tem que ter indicação, igual eu tive, né, que eu tive duas indicações para me arrumar trabalho. E eu tô nesses trabalhos até hoje, pessoal. Se eu sair desses trabalhos, eu já não tenho mais nada. É as dificuldades que eu tenho agora. É as dificuldades que eu tenho agora, mais é para arrumar trabalho, porque aqui no meu bairro, quando você encontrar trabalho, pede mais para você ter carteira de motorista. E eu não tenho, eu tô tirando minha carteira motorista. Eu nunca sonhei que eu ia tirar minha carteira motorista. É a única dificuldade, porque dificuldade para mim foi eu me adaptei rápido aqui na Espanha, né? Às vezes na adolescência você fica naquela cabeça de voltar pro Brasil, igual eu ficava. Mas quando eu já tive uma idade, eu falei: não, eu vou para Espanha, eu vou ficar lá, né? Já que minha mãe tá aqui, meu irmão tá aqui, meu padrasto tá aqui, eu vou fazer minha vida aqui. E assim foi, porque na verdade que dificuldade eu não tive dificuldade. Assim, é mais para arrumar trabalho, porque como vocês já viram, porque tem os outros vídeos que fala que. Aqui a dificuldade que tem mesmo é para encontrar trabalho. Aqui trabalho é tudo documento, tudo. A sorte é você conhecer alguém que possa arrumar para você o trabalho, né? Essa pode ser a sua sorte, porque aqui eu cheguei, tive dificuldade no começo para arrumar trabalho.
Com 6 meses, minha amiga me ligou: "Ah, Michelle, eu vou sair do meu serviço daqui de Cobató, que eu tô até hoje, vai fazer 1 ano que eu tô nesse trabalho. Ah, Michelle, eu vou sair do serviço, eu não gosto, eu não quero não. Se você quer, eu ligo para a moça e a moça conversa com você, quem sabe ela te pega." Nossa, eu falei: "Eu vou, 2 horas tá bom demais. O ruim é de 4 a 6, mas é bom. Lá só tá eu limpando a cozinha, tá eu sozinha lá limpando a cozinha. Então agora eu não, assim, ela que arrumou pra mim por indicação, né? E ela sempre arrumou pra mim, porque o primeiro trabalho que eu tive foi ela também que me arrumou, que foi pra cuidar do filho dela. E os outros trabalhos eu já arrumei sozinha. Só que acontecia, eu não tinha experiência de como limpar aqui. Eu não tinha experiência de nada. Eu não sabia usar os produtos daqui. Não sabia nada, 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 nada. Então a primeira casa que eu consegui, apartamento que eu consegui para limpar, foi assim, foi difícil porque as pessoas gostavam de mim, mas não gostava como eu trabalhava. Aí eu arrumava outro. A pessoa não gostava de mim, mas não gostava como eu trabalhava. Então, com isso, também tem que pensar um pouquinho. Falar: "Nossa, agora se eu perder esse trabalho, a outra fala para a outra, fala para a outra que eu não limpo bem, que eu não faço isso." E eu já tava preocupada também, né? Porque, nossa, não sei nada, não sei limpar. Aí, o que que eu fiz? Aí eu conheci a senhorinha, falei: "Ah, eu tô precisando de uma moça assim igual você para limpar minha casa." E ela é um amorzinho de pessoa, eu converso com ela, mas eu saí de lá. Eu converso com ela até hoje, ela não para, me dá beijo. Nossa, eu queria que ela fosse minha avó, né? E eu comecei com ela, trabalhar com ela, fiquei lá na casa dela, trabalhava 4 horas. E ela deixava a casa sozinha comigo, né? Ela deixava a casa sozinha: "Ah, Michelle, eu vou sair, você já sabe o que que tem que fazer. Você só limpa a cozinha aqui pra mim." Eu falei: "Ah, então tá, eu limpo a casa pra senhora, pode deixar." Que elas são muito carinhosas, que as pessoas maiores te dão presente. Você comportar direitinho, né? Te dá presente, te dá coisa, né? Então com essa senhora eu me sentia mais à vontade, né? E ela me dava coisa também. E ela. Aí quando eu não sabia limpar, eu ligava pra minha amiga e eu falava que sim, que eu sabia limpar, que eu limpava muito bem. Aí eu liguei para minha amiga, eu falei: "Nossa, amiga, me ajuda, como que você limpa esse, né, por exemplo, o banheiro? Ah, você tem que usar esse produto, né? Tem que usar esse produto. Você coloca assim, pega um pouquinho, faz assim, lava assim, então tá." Aí ela fala: "Nossa, que limpo ficou minha casa, eu adorei seu trabalho, não sei o quê." Eu falei: "Nossa, eu quero que você fique aqui comigo para limpar agora, que não sei o quê." Aí foi assim que eu peguei mais experiência nas coisas para limpar, porque elas gostam que usa produto aqui, pessoal. Gosta, gosta que usa. Aí as dificuldades assim, mais é para trabalho, porque aqui se você tem documento, você tem trabalho, né? Você tem trabalho, mas assim foi. Eu lembro que foi muito difícil, né? No começo, saber que hoje eu tô bem casada, já faz 11 anos que eu tô casada com o espanhol, né? E ele já foi pro Brasil também, ele viu as dificuldades lá no Brasil, né? Ele trabalhou lá também, no Brasil, eu ajudei ele a arrumar trabalho lá. E ele não falava nada de português, ele aprendeu, porque, claro, comigo, ou eu ensinava ele português e eu perdi o espanhol. Então foi no trabalho dele que ele conseguiu aprender o português, né? Aí foi, né? Eu acho que muita dificuldade passa no começo, pessoal, todo mundo passa. Mas depois, com o pouquinho que você vê as coisas, como funciona,
É, agora que você já sabe que você tem experiência, agora você sabe que aqui não posso errar, que eu tenho que ir por aqui não, que eu tenho que ir por aqui. É mais assim, é mais fácil para a pessoa ficar sabendo como funciona, igual eu. Eu não sabia nem abrir uma conta no banco. Claro, eu não tinha documentação. O que eu ia fazer? Eu dava documentação do Brasil, né? E agora eu já sei, cada passo que você dá é um aprendizado, né? Você aprende as coisas, fazer as coisas. É, nossa, eu não tenho documento. Você fica triste, mas não fica igual eu. Eu às vezes a pessoa vê eu assim, né? O jeito que eu sou agitada, assim, brinco, converso, tudo. Falo sério também quando tenho que falar. É, as pessoas veem eu assim, mas não vira a dificuldade que eu tive. Então eu falei, eu vou resolver esse vídeo para vocês terem uma ideia um pouquinho de como foi minha dificuldade aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostaram. Se vocês quiserem outro vídeo como esse, é só deixar aqui nos comentários ou deixar seu joinha, que eu faço com o maior carinho para vocês, tá? Beijos! Tchau!